O Alpha acabou chegando aqui no nosso território e já tá eliminando alguns. Eita, nosso tiranossauro, velho, acabou de gritar pra mim. Do nada, maluco. Tá vindo atrás, socorro. Ai, corre, atira aí, esquerda, por favor. Elimina aí o Rex pra nós. Tá. Nossa. Aí eliminei. Vamos eliminar essa área definitivamente é mega perigosa. Eliminei. Olha isso. Vai cair. Tá, vou tirar. Eu vou dar bodocada nele. Mas antes deixa eu pegar um pouquinho aqui. Vai. Vai, bicho. Oh, toma. Toma. Vou pegar um pouquinho dele. Ah, já se curou. Nossa, velho.